Olá amigos, aqui é o Nazareno Fraga, com mais uma videoaula Caldinasa. De vez em quando, amigos, alguém me manda um e-mail falando das planilhas do AutoCAD e que não conseguem visualizar os desenhos, né? Depois de copiar as coordenadas, conseguir enviar as coordenadas para o AutoCAD e visualizar o desenho. Então, resolvi fazer essa videoaula mostrando aqui uma configuração importante que vocês podem fazer aí no computador de vocês, tá ok? Talvez seja este o problema de vocês não conseguir realizar aí a, como se fala, a operação. Vamos abrir aqui a curva de Gomos. E vamos tentar então fazer a operação. Vamos ver se eu consigo jogar lá no AutoCAD, tá? Aqui vocês já devem ter visto os vídeos aí, né? Como se faz? Coloca todos os parâmetros necessários aqui e mandem em calcular. Aí você calcula, copia coordenadas, abre o AutoCAD e vem aqui na linha de comando, PL, de Polyline, né? Dá um Enter, Ctrl V. Bom, vocês podem ver aí que não aconteceu nada, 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 nada mesmo. Propositalmente, eu alterei uma das configurações aqui do meu computador e que pode estar configurado dessa forma aí no de vocês. Aí vocês não conseguem mandar para cá as coordenadas e formar o desenho. Então nós vamos fazer o seguinte: vou dar Esc aqui, fechar. E agora sim, vamos abrir aqui. Painel de controle, vamos expandir essa janela, região e idioma. Aí vai abrir este formuláriozinho, né? Essa caixa de diálogo. Você vem aqui em configurações adicionais, tá? E veja aqui que está o pulo do gato, olha. Aqui está vírgula, certo? Você simplesmente vem aqui, ó, e coloca ponto, ponto. Veja que agora está o símbolo decimal ponto. Você vem em aplicar, não em redefinir, tá? Mas em aplicar, clica aqui. Agora podemos fechar. Vamos fechar isso aqui, né? Vamos abrir a curva de Gomos novamente e vamos ver o que vai dar. Vamos mandar calcular, copiar coordenadas, Ctrl V. Veja, vem aqui, Polyline, Enter, Ctrl V. Olha só. Agora deu certo. E se nós formos lá e mudarmos os valores da nossa planilha, né? Vamos fechar aqui, vamos voltar, vamos colocar aqui 600, 900, tá bom, só para a gente ver a mudança aqui. Copiar coordenadas, AutoCAD, comando PL, Enter na barra de espaço, Ctrl V. Está aí a nossa curva de Gomos, né?